filmar. Pode filmar. Pode filmar. Pode filmar. Aí, ó, ele não tá nem reagindo, ele tá filmando. Pode filmar, ô Júlio. Filma, aí, ó. Não, não. Aí, filmou. Agora eu vou dar um tiro. Você vai ver depois que eu saí de lá. Tá vendo, alemão? Não, não rela a mão no meu celular. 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 Não rela. Não rela. Não rela a mão no meu celular. Põe lá. Não rela. Demorou, vamos pra delegacia. Vamos, sou testemunha, vamos. Vamos pra delegacia. Vamos pra delegacia. Vamos pra delegacia. Para com isso, mãe. Chama advogado. Foi filmar, você viu que ele bateu na minha mãe? Então errado que agrediu. Minha mãe não, filho, você pode bater à vontade. Mas ó, quem bateu foi o outro. Não. O outro.